Oi, lindonas, bom dia, tudo bem com vocês? Vocês vão ver à tarde, né? Porque eu só libero os vídeos à tarde, a partir de 2h30, mas hoje é pela manhã, então por isso um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite para você que tá vendo aí à noite, tá? Estou iniciando mais um vídeo aqui pro canal, hoje é pela manhã, como eu já falei para vocês. Vou começar o dia cuidando das minhas verdinhas, das minhas plantas. Quero gravar um pouquinho para vocês o que eu vou fazer hoje por aqui. Espero muito que vocês gostem, tá, desse vídeo. Se convida a se inscrever aqui no canal, se ainda não faz parte da família, se não for inscrito, vem para essa família também. Se inscreve, ativa esse sininho que fica aqui embaixo, porque ele vai te notificar, tá? Assim que o vídeo for liberado aqui no canal. Já vai deixando também aí muito like, que ajuda muito na divulgação do nosso canal, do nosso vídeo. E eu te convido a acompanhar mais um vlog aqui no canal, mais um vídeo feito, criado com muito amor e carinho pra vocês, tá bom? Então bora lá. Então, gente, como falei pra vocês, eu vou começar cuidando aqui das minhas plantas. Eu comprei esse pacote de substrato porque eu quero mudar umas de vasinhos e outra para trocar a terra mesmo, que tá uma terra muito feia, muito seca. Aí eu comprei substrato para mudar e minha ajudante é a Ávila hoje. Eu vou usar essa escada aqui, né, como apoio para tá mudando. Caiu, gente, essa daqui, ó. Tinha uma caixa grande aqui, ó, o vento derrubou, bateu nela, derrubou ela aqui, derrubou terra. Então, vou mudar ela também. E quero mudar essa outra aqui, a terra dessa. Que tá muito seca, sabe aquela terra sem nutrientes, sem nada? Tá essa daqui. Eu vou passar ela pra... Não, acho que vou deixar ela nesse vasinho mesmo, porque não tem um maior. Só vou mudar a terra mesmo. E as outras eu vou vendo aqui. Tem umas suculentas que eu quero mudar, que nasceu. Deixa eu pegar aqui. Essa daqui, meninas, olha só. As folhinhas caiu, aí eu fui deixando aqui, ó. Aí essa daqui já tá grandinha. Olha só. E tem essas outras aqui, ó, pequenininhas, tá vendo? Que já tá também tudo linda. Eu sempre deixo elas na claridade, vou aguando. Eu quero mudar essas que já tá assim. Só quero colocar em um lugar já certo, né? Que elas vão ficar já certinha. Então, fazer isso também. Summer days, summer nights, running through your playing field, red lights, one hand on the wheel, one hand on my phone, waiting for your car home. Did you wrong? Made it right, lighting up a cigarette, midnight, don't know how to feel, won't pick up the phone, wanna be alone. Lately you haven't been calling, making excuses, they want me, wishing I'd listen to warnings, it's getting cold in here, I'll say I'm sorry, if this time is so getting stormy.
Gente, já dei uma boa organizada aqui nas plantas. Essa daqui eu mudei a terra dela e coloquei ela aqui, tava querendo criar fungo na terra. Então mudei. Essa daqui já tava aqui, ó, que tá nascendo. Olha só, tem um monte. Aqui ficou na mesma, tá? Aí eu diminuí aqui, ó, porque ela enche muito rápido. Aí eu dividi aqui. Coloquei aqui também. Essas daqui são mudinhas que eu fiz pra dar a Mari. Essas duas. Essa aqui eu coloquei aqui, eu bati um preguinho e coloquei aqui. Que aqui era aquela. E aquela dali que eu vou dar a Mari. Aí eu coloquei um ali naquele rosinha e a outra eu deixei pra dar ela. Aí aqui eu já coloquei, ó, mais uma mudinha também, tá vendo? Essas que coloca flores. E aqui é a que tava com fungo, que tá se recuperando ainda. E a árvore tá ali, ó. Só de tucaia. É aqui, eu coloquei essa aqui. Mudei, né? Vocês viram. Aquela. E ali continuou na mesma, tá? Agora eu vou varrer, porque tá muito sujo aqui, ó. Como tá? Eu fiquei pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Acabei sujando tudo. Então sujei aqui, sujei esse corredorzinho. Que agora tá assim, ó. Cheio de plantas. E vou varrer aqui também. Varrer essa escada, que também tá todo sujo de terra. Aqui, ó. E vou lavar, tá? Já fiz aquela misturinha que eu dei um giro aqui com vocês agora, né? Já tá aqui a minha misturinha de água, detergente de coco e álcool. Pra lavar aqui, depois desinfetante, ou então desinfetante, um pouquinho de água e álcool também. Fica com aquele brilho maravilhoso. Ela já é brilhosa, mas fica muito suja. A gente fica muito limpinho quando lava assim. Então, bora lavar, né? Tirar essa bagunça. Remember when we couldn't stay apart, holding hands and making love out in your car. Never thought that it would end. But I was young and didn't understand my heart. Spoke a tongue I never heard of, you were warm. All those words I couldn't say. It was love, I never had to tell you. Up above, they're singing for the times we had. Memories haunt below. Till it hit the ground, now angels ride to tell us that our love has died. I wish I could have known back when you were mine. Another you will come again. Waking up and realizing it's pretend. Cause all I have are dreams of you. Been here but not enough to numb the pain.
tried it all, but I just feel the same. No hiding the truth. It was love, I never had to tell you. Up above, I'm singing for the times we had. Memories hot below. Draw the line until it hit the ground. Now angels ride to tell us that our love has died. I wish I could have known back when you were mine. Pronto, gente, acabei aqui, mais uma vez, varanda limpa, brilhando. Vocês viram, lavei também aqui, ó, os degraus, né, e lavei a escada, joguei uma água ali no portão, varri ali a frente, que tava bem cheio de poeira, de terra, não foi bem uma lavada mesmo no portão, só joguei uma água mesmo pra tirar o excesso, tô até cansada. Agora eu vou dar uma organizaçãozinha bem rápida aqui na casa, bem rápida mesmo, só varrer e passar um pano assim por cima, porque a casa hoje não vou limpar pesado não, não vou nem gravar pra vocês, tá? Quando eu for lavar o banheiro, eu gravo um pouquinho pra vocês, tá bom? Mas a casa aqui vai ficar pra um outro vídeo quando eu for fazer uma limpeza pesada, sabe? Mais caprichado. Hoje vai ser só meia boca, como se diz a história. Então já já eu volto. Oi, gente, agora vou aqui lavar o banheiro. Aqui fica bem claro, né? Só vou iniciar os vídeos por aqui, porque olha só como tá, claro, porque as paredes são todas brancas, né? A cerâmica, então... Iluminosidade. Fica maravilhosa. Peguei alguma coisa aqui que não tava com bicarbonato. Então, vou começar aqui, coloquei já meu cabelo aqui pra cima, eu já amarrei, porque ninguém aguenta o calor, né, lavando o banheiro. Vou começar lavando o box, porque eu lavei na última, na primeira limpeza que eu fiz aqui, que eu até gravei pra vocês. E depois eu não limpei mais, então tá bem engordurado. Então vou limpar tudo, box, vaso, pia, parede, piso, tudo, tá? E hoje eu vou usar a dica pra lavar as paredes da minha irmã, da Silvia, que ela assiste os vídeos, né? Ela fez, Simone, peraí, mano, eu tenho uma dica pra te dar, pra tu não se cansar tanto lavando as paredes do banheiro. Aqui eu lavo com vassoura. Pego um recipiente, uma bacia, um balde, coloco os produtos que eu quero, né, na limpeza, coloco dentro e começo a lavar. É mais rápido e fica super limpo. A cerâmica fica brilhando. Então, mano, eu vou fazer isso. Eu já fazia, eu fiz algumas vezes na outra casa, né, e realmente agiliza. Mas
Vamos ver aqui, né? Se vai dar super certo embaldando a sua casa aí, tá bom? Então, já coloquei aqui. Deixa eu virar aqui a câmera, tá? Então, aqui, ó, nessa bacia grande, que eu não uso, assim, assim, de vez em quando eu coloco um pano de chão, alguma coisa dentro. Coloquei água sanitária e sabão em pó. É o que eu vou lavar o piso e as paredes, o vaso e também aqui, ó, a pia. E esqueci de trazer o Cif pra lavar a torneira, pra limpar a torneira e as outras coisinhas. Aqui foi da plantinha que tava aqui. Caiu um pouquinho de terra. E aqui é uma misturinha que eu fiz pra lavar o box, tá? Vou ver se dá certo. Se der certo, peguei na internet, tá, gente? Pra ver se vai dar certo. Se der certo, eu conto pra vocês se deu e mostro aqui, tá? Vamos ver, se não deu, eu falo também. Então, bora lá. Já vou começar aqui lavando o vaso, porque o restante eu deixo para o piso e para as paredes, tá? Então eu vou começar aqui. Deixa eu só misturar aqui, que eu não misturei. Gente, eu sempre tento lembrar de comprar luvas e esqueço, porque aqui é muito químico, né? Misturado. Mas bora lá. You are the violence. The violence pulling me down. Can't help when you take.
Remember when we cried and stray apart, holding hands and making love out in your car. Never thought that it would end. But I was young and didn't understand my heart. Spoke a tongue I never heard of, you were warm. By all those words I couldn't say. Love, I never had to tell you. Up above, they're singing for the times we had. Memories haunt below. Draw the line until it hit the ground. Now angels ride to tell us that our love has died. I wish I could have known. You will come again. Waking up and realizing it's pretend. Cause all I have are dreams of you. Baby, you've been not enough. Então, gente, finalizei aqui a limpeza do banheiro. Foi bem dizer uma faxina, né? Porque teve que limpar tudo, lavar a parede, lavar tudo. Troquei a toalha de rosto, troquei também a plantinha. Que hoje, como eu fiz a mudança, então já coloquei essa daí. Essa eu deixei aí mesmo, porque ela aguenta ficar em ambientes fechados, né? Aqui é ventilado, mas é mais fechado. Coloquei o meu joguinho da Minnie, o kitzinho do banheiro da Minnie, ó. Aí aqui eu vou colocar um tapetinho aqui pra quando sair do banho pisar nele, pra não molhar, né, as coisas por aqui. E o box, gente, ficou bem limpinho. Ó, usei a misturinha, tá vendo? Ficou bem limpinho mesmo, sem nenhuma mancha. Da outra vez que eu lavei, ainda ficou com mancha. Essa vez eu achei que ficou com menos mancha. Bem limpinho. Aqui já troquei as toalhas, coloquei aqui, coloquei por aqui. Que era bom ter outro ganchinho aqui, porque deixava a outra aqui, né? Mas não tem. Aqui também, ó, as paredes ficou bem limpinho. Limpei, só não limpei o chuveiro, porque tem que subir em alguma escada, alguma coisa pra poder limpar. Mas o restante, limpei tudo. Então, vou ficando por aqui. Vou finalizar, tá, o vídeo de hoje. Tá uma baguncinha aqui na porta do banheiro com os produtos. Essa vez eu suei, viu? Meu cabelo tá todo molhado. Tá com muito calor aqui, muito quente. Então, deve pra onde fugir. Mas é isso, gente, o vídeo de hoje. Vou finalizar por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado aí, se inspirado também, tá bom? Um super beijo, Deus abençoe você, a sua família, seu lar. Então, até amanhã. Tô tentando colocar vídeo todos os dias aqui no canal, voltar à minha rotina de sempre, que era todos os dias. Então, tô me dedicando, me esforçando muito pra manter os vídeos todos os dias, tá bom? Então, já se inscreve, já ativa o sininho, já vai deixando o teu like, que é muito importante. Ignora minha cara aí de acabada, de cansada. Mas é assim, né, gente? Então é isso. Beijo, fiquem todos com Deus. Ah, eu vou ver, porque na internet, onde eu peguei, falou que durava mais tempo com box limpo. Tipo, não grudava tanta sujeira, tanta gordura e tal, né, do banho. Então, vou testar e depois, na próxima vez que eu lavar, eu conto pra vocês, tá bom? Então, espera aí só um pouquinho. Até amanhã, tchau. Tchau.